Fala galera, hoje eu vou estar mostrando para vocês algumas dicas para montar um som de qualidade com preço acessível no teu carro, tá? Vou dar algumas dicas de onde vocês podem comprar, como é que vocês podem fazer, que setups que vocês podem utilizar, e vou mostrar como que eu montei, como que eu acredito que eu obtive um resultado bacana. Bom, a primeira coisa que eu comprei foi o subwoofer da Audiophonic, o subwoofer de linha Sensation. Esse é um subwoofer de 10 polegadas e 200 watts RMS. Então foi esse subwoofer que eu escolhi para usar. Outra coisa que eu comprei também da Audiophonic, linha Sensation, foi o kit 2 vias dele. Esse aqui é um kit 2 vias muito bom, tá? Recebeu vários elogios aí por quem utilizou. Muito vídeo sobre ele elogiando, falando tudo que ele consegue tocar, tá? É um kit 2 vias com um tweeter com domo de seda, um produto diferenciado e é nacional. Então recomendo bastante para vocês. Um kit de 2 vias de 130 watts. Para ligar isso no meu rádio, tive que comprar um conversor RCA. Aqui o conversor da RCA da EATEC também é um dos mais famosos que tem aí, os mais utilizados pelo pessoal que gosta de som de qualidade. E por último, no módulo, que é o da linha BRA 400.4 da JBL. É um módulo 4 canais, 400 watts. Vou fazer um bridge com ele de 200 watts para alimentar meu subwoofer. E os outros dois canais vão alimentar meu kit 2 vias. Tá? Essa caixa foi feita sob medida, encaixa certinho, tanto na altura quanto a inclinação da caixa, encaixa certinho no banco do meu carro. Eu vou estar realizando a instalação desse material e vou estar mostrando para vocês os resultados. Então galera, nessa imagem eu estou mostrando para vocês como é que vai ficar a instalação desse material no meu carro, como é que vai ficar a instalação tanto do kit 2 vias quanto do subwoofer. Logo em seguida eu coloquei um gráfico comparando os preços de quanto que eu gastaria comprando esse mesmo material em lojas físicas aqui de Curitiba. Aí estão os preços mais baixos que eu encontrei comparado ao valor que eu paguei no Mercado Livre. Em resumo, eu economizei R$506, o que representa 34,8% do valor que eu pagaria caso comparasse tudo em lojas físicas. Ou seja, comprem pelo Mercado Livre, é um site confiável, a economia é muito grande e vale muito a pena para o ramo automotivo. Valeu galera, é isso aí. All my brothers got that gas.